Cumprimento o presidente da casa, em nome do qual cumprimento também a todos os nobres edis aqui presentes. Cumprimento ainda o prefeito de Alta Floresta, aos servidores aqui da casa, os meus cumprimentos também. Temos aqui também os estudantes das escolas, acredito, escola CTPM, se puderem levantar a mão para a gente identificar vocês, legal. Da escola JK também? Perfeito. Eurídice, tem alguém? A Eurídice lá atrás, que bacana. Cumprimento também os secretários municipais que estão aqui presentes, os servidores do Ministério Público, em especial o João lá atrás, que está apoiando a gente aqui. Inicialmente, eu queria agradecer esse espaço, agradecer a atenção dada pelo presidente e todos os vereadores que apoiaram esse projeto. Eu cheguei aqui em Alta Floresta, para quem não me conhece, meu nome é Rodrigo, sou promotor de justiça, estou aqui em Alta Floresta desde agosto de 2023. E desde que nós chegamos aqui, nós temos notado que Alta Floresta é uma cidade em que a violência doméstica ela é altíssima. Temos até alguns dados aqui. Rondônia, por si só, já é um estado bastante violento. E Alta Floresta, entre todos os municípios do estado, está em nono, naquele que mais registra boletins de ocorrência por violência doméstica. E violência doméstica não é somente física, marido que bate na mulher, não é somente psicológica, aquele que xinga, aquele que maltrata ela. Também tem a violência financeira, que quando ele não apoia ela financeiramente, enfim. Por causa disso, prefeito, a gente, ali no Ministério Público, nós lançamos vários projetos para combater a violência doméstica. Lançamos o projeto de educação, nós fomos nas escolas e propusemos dois projetos nas escolas do município. Fomos na CTPM e na JK inicialmente, e o projeto lá era fazer um teatro com esse tema. E os alunos muito bem fizeram, elogiaram muito todos os participantes para mim. Eu não pude estar na escola no dia. O presidente Jeremias, acho que já sabe, o prefeito também, passei por um mal de saúde semana passada, por isso que eu não pude estar lá com vocês. Então, desde já agradeço a paciência dos alunos, mas me falaram que foi excelente o trabalho de vocês. Então, fizemos esse trabalho, a apresentação de teatro, o trabalho de redação também. Esse trabalho de redação envolvendo violência doméstica envolveu mais de 160 alunos da rede municipal. E o que que acontece? Para os vencedores, nós vamos premiar em dinheiro. E esse dinheiro é do quê? Vem do imposto, vereador Jaci? Não. Esse dinheiro, quem está pagando, são pessoas que cometeram crimes, e uma das formas deles pagarem a pena é pagando dinheiro para o Poder Judiciário, para ser destinado para recursos, para obras, enfim. Nós conseguimos com que pessoas que cometeram crime pagassem, custeassem a premiação do primeiro colocado, pessoal do teatro, primeiro colocado da CTPM, da JK, e nós temos também aqui alunos que fizeram redações. Desses 160 alunos aproximadamente, foram escolhidos três. As três melhores redações, e eles não sabem quem ficou em primeiro. Então vai ser anunciado aqui hoje. Se puderem levantar a mão, os três que estão aqui, só para a gente. Uma, duas... Ah, o terceiro aqui, legal. Acho que é JK, CTPM, Eurídice e JK, perfeito. Eles não sabem ainda quem é que venceu. Então, o primeiro colocado vai receber um tanto em dinheiro, só não estou me recordando, mas é bom. É custeado também por pessoas que cometeram crimes. Então, nada disso daqui saiu do dinheiro de imposto. Enfim, essa foi uma das frentes que a gente fez. Uma outra frente que nós fizemos foi divulgar a questão da violência doméstica. Para quê? Para que as mulheres se sintam à vontade para denunciar.
quem passar ali na Rio Grande do Sul, na outra esquina, tem a loja central lá na, perto da praça, na esquina de cá, tem um outdoor enorme, pago por alguém que cometeu um crime, quem passar lá vai verificar. É na Rio Grande do Sul, com qual, João? Isso, perfeito, obrigado. E lá tem um outdoor enorme, incentivando que as mulheres denunciem casos de violência doméstica. Aquilo foi pago com dinheiro de alguém que cometeu um crime. Além disso, nós fomos na rádio aqui, na Floresta Notícia, já agradeço a oportunidade que deram para nós lá, para falarmos sobre isso. E um outro eixo que nós aproveitamos e fizemos foi esse projeto de lei. Esse projeto de lei, que, pelo que já me adiantaram, será votado aqui hoje, é um projeto que proíbe aquela pessoa condenada por violência doméstica a assumir algum cargo público na administração municipal, legislativo, executivo, enquanto não cumprir a pena. Depois que ele cumprir a pena, como a pena não é perpétua, ele retorna, ele pode livremente assumir algum cargo público. Então, para coibir, para desestimular a violência doméstica, uma forma de combater essa violência doméstica é que o Ministério Público sugeriu para a Câmara de Vereadores, inclusive nós trouxemos o objetivo nosso aqui, uma das regrinhas do concurso de teatro de redação é que os alunos venham se apresentar aqui, porque senão não vai ganhar. E também o primeiro colocado da redação vai ler a redação aqui para todo mundo do município ver. Falar do mundo inteiro não é nem demagogia, porque a internet aí está mostrando, quem estiver lá nos Estados Unidos está ouvindo a gente agora. E para que os alunos também, não sei se algum de vocês já vieram aqui acompanhar uma sessão, essa aqui é uma sessão da Câmara de Vereadores. É a sessão de que aprova leis, já ouvimos alguns requerimentos, quebra-mola ali na Rio Grande do Sul, água, as ruas aqui da cidade que precisa, além de umas outras coisas que os vereadores, no exercício do papel deles, democrático desse papel, cobram do Poder Executivo. E é para vocês verem como que funciona aqui. Então, vocês verão, a partir de agora, esse projeto de lei sendo apresentado, sendo votado pelos vereadores, e tivemos a surpresa também que o prefeito irá sancionar esse projeto hoje aqui. O que é a sanção? O processo legislativo, para ser bem simples e rápido, precisa da propositura de lei por parte de algum vereador ou do Poder Executivo. Os vereadores votam sim ou não, aprovando, o projeto de lei vai lá para a Prefeitura Municipal. Para quê? Para que o prefeito, num prazo, sancione ou não sancione, ou seja, concorda ou não concorda com esse projeto de lei. Tá bom? Então, nós vamos adiantar aqui, o objetivo é que vocês vejam esse procedimento legislativo, esse processo legislativo, desde o seu nascedouro até a sua sanção, que se dará aqui hoje pelo prefeito. Não só isso, quando nós propusemos a sugestão legislativa, quando eu convidei o presidente da casa lá no MP, o vereador Jeremias, para a gente poder apresentar essa sugestão, ele já tinha adiantado para mim: olha, isso aí já está até discutido entre nós lá, não foi isso, presidente? Já está lá adiantadíssimo isso daqui. Então, é mais uma forma de demonstração da preocupação que todos os agentes públicos aqui de Alta Floresta têm com a questão da violência doméstica. Então, é um incentivo que nós damos, uma educação que a gente quer levar para vocês, alunos. Vocês agora, já sabendo sobre um pouquinho mais sobre violência doméstica, já são agentes transformadores da sociedade. Vocês vão para a casa de vocês, vocês vão conversar com os irmãos de vocês, com os pais, mães de vocês, com os amigos que não participaram disso, e por meio de vocês é que nós transformaremos a sociedade de Alta Floresta do Oeste. Deixaremos, eu tenho certeza, de ser o nono pior município em questão de violência doméstica,
e passaremos a descer esse ranking não tão bom, tá bom? Agradeço a participação de todos, o empenho de todos. Temos aqui os troféus. Todos os agentes que nós contatamos se dispuseram e colaboraram conosco para que isso aqui acontecesse. O presidente conversou com todos os vereadores, convidamos o prefeito se dispôs a sancionar. Temos aqui medalhas e troféus concedidos aqui pela Secretaria de Cultura, na pessoa da secretária. Enfim, também eu preciso agradecer aqui todos os servidores do Ministério Público, hoje aqui em especial o João, que é o João que está tocando todos esses projetos nossos aqui na cidade. É ele que organizou isso daqui tudo, então a gente dá honra a quem merece honra. Basicamente é isso, se alguém tiver alguma dúvida, pode perguntar. De qualquer forma, isso aqui é uma forma para a gente tentar modificar a sociedade. Não adianta a gente estar no nosso sofá da nossa casa, a gente vê o celular lá e olha, meu Deus, olha que bagunça. Nossa, isso aqui não pode, meu Deus, que reclamar não adianta nada. Se a gente não pegar e não agir, nada vai transformar. O que transforma a sociedade somos nós através das nossas atitudes. Muito obrigado.